5 horas da manhã e o sol está começando a nascer. E a pequenininha, né, Priscila, me chamou para passear. Olha que bonito. Sabe o que é mais bonito? É isso aqui. Ninguém na rua. Ninguém. Absolutamente ninguém na rua. Só eu, a Priscilinha e a natureza. Bom demais. Se eu não conhecesse a peça, eu diria que ela quer ir ali, ó, tomar um banho. Só que eu conheço essa peça. Com certeza não é um banho de água gelada que ela quer tomar agora. Oh, maravilha que esse lugar fica quando não tem ninguém. Enchendo a paciência. Que delícia. Olha isso. Né, Priscilinha?